Saco de cimento no ombro, carrinho vazio, meu Deus do céu, olha. Você tá. Meus queridos, para não dizer que é história de pescador, deve ter 1 metro, né? Aí eu vou comer 1 metro de peixe agora. Essa aqui, na verdade, é só a isca. É só a isca, viu? Não é o peixe ainda, não. Esse aqui é só a isca que a gente usa para pegar os grandes. Isso aqui é um lambarizinho. É uma sardinha que a gente usa para pegar os grandes. Beleza? Daqui a pouco tem 1 metro de peixe para nós comer frito aí. Mas esse aqui é sardinha, hein? Sardinha de 1 metro, que é só para pegar os grandes. Valeu!